Yeah.
Stampa. Chega, Dani, chega. Não, pera aí, filho. Agora que a gente começou, depois a gente coloca lá no computador. O Júnior coloca no YouTube. No YouTube. Vamos procurar a menina que sujou a água. Você lembra quando a menina deixou a garrafa ali? Vai, filha, bate palma. Ô, oh, bichinha fresca, meu Deus. Igualzinha a mãe dela, fresca demais. Olha, filha. É do tamanho dele, pai. Quer que eu grave show da baleia? Porque a bateria vai acabar. Da baleia. Tá. Fui.